Salve, salve, senhoras e senhores, sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal Hustle Hard Productions. Aqui é o Hard in the motherfucking house. E hoje é quinta-feira, dia de Shadow of the Colossus aqui no canal, no modo Hard Time Attack. E hoje eu vou mostrar o 14º Colosso neste modo de jogo. Firmeza então? Vamos nessa, molecada! 14º Colosso no modo mais difícil do jogo. Demorou. Décimo quarto Colosso Hard Time Attack. Sem embaçar muito, já subo aqui nesse pilar caído, pulo nessa outra plataforma e o nosso caminho aqui é bem claro, né, mano? Temos que seguir por esse caminho aqui de cima em direção aos pilares que estão de pé. Já apareciam aqui na minha frente. Vamos, Vander. Pulei, agarrei aqui na saliência do pilar e agora aqui o segredo é o seguinte. Eu vou em direção ao topo do pilar, mas não vou ficar de pé, tá? Vou ficar agarradinho aqui na borda. Vou esperar o Colosso dar o primeiro golpe. Deu o primeiro golpe? Então agora sim. Eu fico de pé, arco e flecha na mão. E vou lançar uma flecha no Colosso para que ele ataque o pilar mais rápido. E olha só o que vai acontecer. O pilar vai cair. Eu fiquei agarrado com o Vander bem na borda do pilar, para que quando o pilar caísse, o Vander caísse exatamente em cima do pilar, que foi exatamente o que aconteceu. Tranquilo? Este então é o macete para vocês aí. E agora é muito simples, né, mano? O nosso caminho aqui é bem claro e objetivo. Olha só, outros pilares aqui à frente. Mesmo processo, vou ficar agarradinho aqui na borda. Vou subir até o topo, mas não vou ficar de pé. Vou esperar o Colosso dar o primeiro golpe e já deu. E agora sim, fico de pé e lanço uma flecha no Colosso. Puta que pariu. Errei a primeira flecha, acertei a segunda. Vou ficar agarrado aqui na borda, firmeza. Pronto, golpeou o pilar. Consequentemente o pilar vai cair. E é isso aí, parceiro. Muito fácil, tranquilão, hein? Esse Colosso, até nesse modo Hard Time Attack, é um Colosso bem tranquilo. É de boa, cara, é de boa. E o nosso tempo nesse Colosso, neste modo, é de 9 minutos, parceiro. Então temos bastante tempo. É um Colosso pequeno, é um Colosso ágil. É um Colosso bem ágil, bem rápido. E só isso, cara, do resto é de boa. Olha aí, mais um pilar que vai cair. E já tem outro aqui na frente. Pulei, agarrei na saliência e vamos em direção ao topo. E a nossa série aqui está chegando ao fim, hein? A série de Shadow of the Colossus no modo Hard Time Attack está chegando ao final. Esse já é o 14º Colosso de um total de 16. Então está chegando ao fim, mas não se preocupem. Assim que essa série acabar, eu trarei outra série de um jogo diferente para substituir, né, a série do Shadow of the Colossus que vai ao ar toda quinta-feira. Então fiquem ligados que muito em breve tem estreia de nova série aqui no canal toda quinta-feira, hein, molecada? Fiquem ligados aqui no canal. Mais um pilar aqui. Tranquilo, de boa. Só esperar o Colosso atacar. Esse Colosso parece um tourinho, parece um leão, né, cara? Da hora esse Colosso. Olha só rodeando. Deu o primeiro golpe, já vou ficar de pé e vou lançar uma flecha nesse Colosso, motherfucker. Errei a flecha de novo, cara, eu tô muito vesgo hoje, hein? Que tá acontecendo comigo hoje, mano? Ah, já sei. É véspera de feriado, tá ligado? Beleza, mais um pilar que foi ao chão. E agora tem um pilar mais grosso aqui, né? Vou pular nele, lógico. Agarrei aqui na borda e vou dar a volta aqui nele, ó, porque eu tenho que subir naquele pilar do lado ali, certo? Então vou aqui, ó, o pilar tá balançando, o Colosso tá muito puto. Esse Colosso é muito sangue no zóio, né, mano? Vocês viram que é um Colosso baixinho, mas é invocado, mano.
Firmeza, olha só, tomei impulso, pulei e já agarrei aqui na borda. Olha só o Colosso, muito nervosinho. Esse aqui é o último pilar, tá? Esperar o Colosso golpear. Firmeza, eu vou ficar de pé e acertar uma flecha bem na napa do Colosso. Errei de novo, mano do céu. Aí, agora sim. E vejam o que vai acontecer. O pilar vai cair bem em cima da parede e vai destruí-la, liberando nosso caminho até essa outra parte. E agora sebo na canela, corre, Vander, corre bem rapidão em direção a essa parede oposta, porque senão o Colosso pega a gente, mano. Tem que ser bem rápido, hein? Esse Colosso é bem rápido, mano. Tranquilo, eu já tô aqui em cima. Vou subir aqui para atrair a atenção do Colosso. Cadê ele? Nossa, lá do outro lado, mano. Vem cá, motherfucker. E agora o Colosso vai destruir essa estrutura na qual eu estou em cima. Se liga só. Vejam aí. A plataforma caiu em cima do Colosso, destruindo a sua armadura. E olha o bug. Olha o bug. Olha só. A armadura do Colosso já era. E agora ficou fácil, hein, mano? Vou correr de novo em direção aqui a um pilar caído. Corre, Vander, corre, que Colosso é rápido, mano. Tá aqui o pilar. Vou subir aqui em cima. Já posso pegar a espada, certo? E agora o Colosso vai golpear esse pilar aqui que tá caído, mano. E quando ele fizer isso, ele vai ficar grogue. Pronto, ó, ficou grogue. E agora sim, posso pular aqui no pelo e dar o golpe aqui no ponto vital, mano. Caralho. Errei. Acertei agora. E o segredo aqui é o seguinte: sempre que darmos aí um ou dois golpes no ponto vital, já corra aqui de volta em cima do pilar caído. O Colosso vai fazer a mesma coisa, vai meter a cabeça aqui, vai ficar grogue. E esse é o momento. Errei de novo, mano. Tô chapado hoje, hein? Que tá pegando hard? Tô errando flecha, tô errando espadada, porra. Tá sinistra a fita aqui hoje, hein? Prontinho, olha só. Caralho. Até o Vander tá chapadinho junto comigo hoje. Mas firmeza, mano. Metendo a espada aqui no lombo do Colosso, bem de boa, hein, cara. E o segredo é esse, ó. Um ou dois golpes são suficientes. Volto aqui pra cima do pilar caído. Esse Colosso é muito burro, hein, mano. Será que ele não percebeu ainda que esse negócio não vai dar muito certo pra ele, não? De boa, mais um golpe. E é isso aí, mano. Tranquilão. O Colosso já tá quase indo pro saco. Temos ainda 2 minutos e 18 segundos. É como eu disse, truta. É de boa. E agora vai ser o golpe de misericórdia. E é isso aí, 14º Colosso finalizado dentro do tempo no modo Hard Time Attack. Quem curtiu o vídeo, dá um like, um favorito aí, comente também. Inscreva-se no canal para novos vídeos, gameplays em HD. Me siga no Twitter e curtam a página do canal no Facebook. Um abraço e valeu!